que quando você inicia uma série, tentar acabar ela, né? Bom, talvez esse cara aqui não gosta muito de acabar séries. Brincadeiras à parte. Bom, rapaziada, tô aqui mais um vídeo com vocês de Talking Tom, Corrida de Ouro. E bom, deixa o like, se inscreve. E a gente não vai jogar uma partida normal, nós vamos jogar o modo corrida. Então já deixa o like, vamos embora. Vamos correr. E a gente tá pesquisando outros players. Tá bom. Player da Tailândia e outro russo. Pode crer, então, vamos embora. Eu lembro como é que joga corrida. A gente tem que só passar na frente dos abobados que estão correndo também. Eu só não queria que xingar inscrito, né? Porque vai que o cara é inscrito, né? Chance muito mínima, mas seria legal. Ou não, porque eu xinguei ele. Enfim. Continuando. Ó, a gente mantém aqui. Já continua pegando mais raiozinho. Oxi. Do nada. Parou. Tá na maldade. Ó. Vamos conseguir. Aê, GG. Amassamos trouxa, rapaziada. Ganhei 46 segundos. E eu acho que a gente vai mais um. Então, vamos lá. Pesquisando os players. Um cara de um país aleatório. Outro cara de um país aleatório também. Desculpa. Não conheço muito de geografia, tá? O pai é burro. Sim. Eu não gosto de geografia. Como você adivinhou. Então... Seguindo aqui, né? O cara tá na minha cola. Ixi, rapaz. Ih, rapaz. O cara me passou. Tomar medidas drásticas. Vamos. Tomar medidas drásticas. Aqui a gente toma mais medidas drásticas. Beleza. Não vou tentar fazer muita acrobacia também, não. Porque vai que eu... Ah, que mentira, roubadaço. Vamos jogar mais uma corridona aqui, maneira. Daoríssimo. E na próxima a gente vai testar o novo mapa que a gente conseguiu desbloquear no episódio passado. Tirando esse Hank aqui que tá na minha frente. Pô, Hank. Corrida não, né, pô? Você tá gordinho, comendo tanto fast food, tá correndo mais que eu. É, também eu sou um tubarão, né? E é mais auto-explicado. Mano, eu achei que já tava no final, filho. Ó, vambora. Beleza, tá dando certo tudo. Ó, o pai tá... Ô, tava na frente, mano. Ô, de novo essa roubar. Então, bom, vambora testar um mapa novo. E aí a gente vai construir a casa. O mapa novo, ele toca uma música muito louca. Isso é louco, passa. Oh, essa música é muito divertida, tá? E, mano, que isso, olha essa lerdeza. Ô, trutão, vamos começar a correr. Agora eu percebi por que você tá andando tão devagar assim. Que nós perdeu todas as corridas? Você comeu 400 hambúrguer, 700 Big Mac, 875 batatas fritas, aquelas bem gordurosas. Você come, parece que você tá comendo óleo, só que sólido, tá ligado? Que, pô, olha essa lerdeza aqui desse amigão. Mas na escada ele sobe rápido, agora correr... Não. Pelo amor de Deus, quem que entende esse maluco, esse gordão aí? Que, pô, a tropa do gordão. Vambora, o Mr. X tudo. Ó. Isso, quase bati ali, tá?
Passa vergonha alheia, cê é louco. E vamos completar a missão da caixa. Até hoje eu não completei, né? E eu bati. Uau. Que cara pro play, velho. Nossa senhora. Descemos do avião, sabe? Mas não é rico. Os caras me expulsaram porque eu não paguei a passagem. Filhos da mãe. Vamos, mano. Pelo amor de Deus. Aparece caixa aí. Pô, já farmei umas... Aí, boa. Farmei 8 trilhões de moeda. Só pulando por caixa, velho. Tentando completar a missão, bater score, gravar o vídeo. E o aplicativo interrompendo. Ele tá humilde. Mano, bomba mais? Fih, eu tenho mais de 1000 bombas. Tá louco? Me respeita, preto. Precisando de bomba, não. Tá duro, dorme. Brincadeira, né? Meu Deus, mas é um animal, meu. Meu parceiro. Como que acontece a carne dessa? Se lascar, mas se lascar. Beleza. Ah, eu tô com imã. Suave, então. Pegar 150 mil de score. Aí a gente só vaza. Ou não também. Sei lá, mano. Eu tô só na coceira do nariz. Tipo nas horas que a rinite ataca, tá ligado? É bem complicado, mano. E só pra finalizar, vamos testar o deserto só mais uma vez. O legal dessa fase é porque tem esses trens com esse cocô aí, essa rampinha pra você poder subir, e essas pedras correm atrás de você. Não, corre na sua frente, tá ligado? Parece muito a fase de gelo do Tom Glacial. Aí você me pergunta como que eu sei disso. É porque simplesmente quando eu era moleque eu jogava esse jogo o dia inteiro. E eu via vídeo o dia inteiro desse jogo. Vi já um cara pegar um score de 1 bilhão. Nem um pouco viciado eu, tá? Mas respeito com os mais velhos. Os idosos. Igual eu. Beleza, eu ia bater. Ó. Que habilidade lixo. Desviar do avião que te salva. Pra play. Mano, vou pegar o 100 doce e vou bater, tô nem aí. Agora sim. Oh, mas aí eu esquipo o doce. Calmou. Aí, foi. Bota sua. Oh, diabo, não era pra ter descido, não. Tá sussa, meu irmão. Ó. Falta só 2. GG, finalmente. Vamos embora construir essa casa. Ó, pra começar, vamos construir aqui o nosso carrão pra gente poder viajar, né, parça? Ó, carro bonitão, mas vamos dar uma melhorada. Vamos colocar Ixi, Mercedes. Tá podendo, hein, Henk? Que isso? Agora a gente tá vendendo sanduba. Mano, tô falando que esse cara tá ficando gordo. Eu tô falando. Ó, tunamos para um próximo nível. Vamos tunar mais uma vez para ficar bem blindado. Nossa, bonitão. Então vamos construir aqui em cima um lar aqui, né? A gente vai construir a nossa casa, bem bonitona. Já tem a nossa cadeira gamer pra gente jogar uns videogames, ficar bem bonitão. A reguezinha do lado do Nordeste. Salve pra quem é inscrito meu do Nordeste. A nossa prancha para representar o Gabriel Medina, porque aqui é Brasil, né, pai? Receba. E para finalizar, a televisão para assistir
o Gabriel Medina. Vamos começar agora, né? O negócio, tipo aqueles mendigos daqueles filmes de Hollywood, começa a tocar, vira pro play, tá ligado? De tocar. Mano, os caras é máquina. Só que, mano, eu não tô afim de tocar violão. Eu prefiro uma guitarra. Mas eu prefiro uma guitarra de duas cabeças, tá ligado? Tipo, uma desse naipe aqui, ó. É. Isso aí, isso é louco. Ô, mano. Ah, não, propaganda não. E bom, rapaziada, assim nós zeramos a nossa terceira fase no vídeo. Zeramos aqui, construímos a nossa casa e vamos resgatar a recompensa da missão, né? Graças a Deus foi, finalmente. 40 vezes mais score. No próximo vídeo a gente vai bater provavelmente 500 mil scores. Isso é louco. Mas bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um like, se inscreve no canal. Apresentei pra vocês a nova fase. Apresentei pra vocês as corridas. Inclusive, eu sou uma bosta nelas. E tem essa competição de não fique sem água. Acho um lixo. E construir a nossa casa até o talo. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Tô tentando crescer no YouTube. Quem puder se inscrever no canal, dar um like, comentar. Qualquer um dos três, ou só ver o vídeo até o final, eu agradeço de coração mesmo. Jesus te ama. Um abraço. Fiquem com Deus e aguardem o capítulo 4 dessa série, que vai ficar muito louco. Valeu!